Os Três Monges e o Diabo. Certa ocasião, o demônio se apresentou a três monges e perguntou-lhes: se tivesseis o poder de mudar algo do passado, o que mudarias? O primeiro deles, que tinha um grande fervor apostólico, respondeu-lhe: impediria que houvessem caído Adão e Eva no pecado original, para que a humanidade não pudesse separar-se de Deus. O segundo deles era um homem cheio de misericórdia. Disse-lhe: impediria que tu mesmo tivesse te apartado de Deus e te condenasses eternamente. O terceiro deles era o mais simples, e em vez de responder ao tentador, pôs-se de joelhos, fez o sinal da cruz e orou dizendo: Senhor, liberta-me do demônio, do que pôde ser e não foi. O diabo, dando um grito aterrador e contorcendo-se de dor, desapareceu. Os outros dois, surpresos, perguntaram: irmão, por que agistes assim? Ele respondeu: em primeiro lugar, nunca devemos entrar em diálogo com o inimigo. Em segundo lugar, porque não existe poder nesse mundo capaz de mudar o passado. Em terceiro lugar, porque o interesse de Satanás não era que provássemos nossa virtude, senão que, presos no passado, descuidemos do presente, porque é o único tempo no qual Deus nos dá sua graça e podemos cooperar com ela para cumprir sua vontade. De todos os demônios, o que mais prende os homens e os impede de ser felizes é o do que pôde ser e não foi. O passado fixa a misericórdia de Deus e o futuro a sua providência. Somente o presente, somente ele, está em nossas mãos. Reflita sobre esta grande verdade. Se inscreva no canal Brasil Ximenes, dê like e compartilhe com quem você gosta. E até a próxima. Tchau, tchau.